Olá, amigos e amigas. Espalhe por todos a alegria que vive dentro de você. Seja sua alegria contagiante e viva, a fim de expulsar a tristeza de todos que o cercam. A alegria é uma tocha de luz que deve permanecer sempre acesa, iluminando todos os nossos atos e servindo de guia aos que se chegam a nós. Se em você houver luz e você deixar abertas as janelas de sua alma, por meio de alegria, todos que passarem pela estrada em trevas serão iluminados por sua luz. Você acabou de ouvir Minuto de Sabedoria com o radialista e mestre de cerimônias, Everton Guedes. Jesus te ama.